gente linda, maravilhosa, muito bem-vindos ao meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou Ana Marcondes, sou aeromoça, fui aeromoça da Latam. E hoje tem esse canal no YouTube cheio de conteúdo pra você que quer seguir essa profissão. Aeromoça, comissário de voo, comissário de bordo. Lá no meu Instagram, aeromoça.anamarcondes, faço vídeos exclusivos sobre o que vocês me perguntam, respondo as enquetes, respondo as caixinhas de pergunta, faço vídeo pro IGTV. Então, baseado nas dúvidas do meu Instagram, aeromoça.anamarcondes, eu faço vídeos pra vocês semanais, toda sexta-feira aqui no canal. De hoje eu vim mostrar para vocês uma novidade sobre a prova da ANAC. Agora os exames teóricos da ANAC serão aplicados em todos os estados do Brasil, porque a ANAC anunciou essa parceria com a FGV, ampliando assim então essas oportunidades de fazer a prova. Então, basicamente, aonde tem FGV, a faculdade vai ter como realizar a prova da ANAC. Essa iniciativa maravilhosa, gente, faz parte do programa Voo Simples. Esse programa foi inaugurado no dia 7 de outubro de 2020 pelo governo federal, onde conta, gente, com mais de 50 iniciativas para simplificar a aviação civil e promover o crescimento do setor. Então, é maravilhoso. Daí a iniciativa da ANAC se juntar à FGV para poder ter mais oportunidade para atender essa grande demanda de profissionais que querem ser comissários foi maravilhosa para simplificar a nossa vida, né? Porque tem muito, eu recebo muito recado de vocês no meu Instagram, até aqui no YouTube, de pessoas que não têm acesso, que moram em estados ou cidades que não têm acesso, não tinha acesso a como fazer a prova da ANAC. Daí ia ter que investir, viajar para outro estado, fazer a prova. Então agora eles vão começar, gente, a implementar mais lugares para você fazer a prova. Isso é sensacional. Eles vão expandir de 13 cidades para 40 cidades. Olha que evolução. A implementação dessas salas começou em outubro de 2020 e pretende ir até fevereiro de 2021. A implementação do total das 49 salas. Tem todo esse período ainda para se adaptar, se adequar e tá tudo bonitinho funcionando. E além dessas salas já garantidas, a FGV, que é enorme no país, tem vários outros lugares para que possa ter mais provas, né? Então, se precisar, se a demanda pedir, se a ANAC quiser mais lugares, a FGV tem como entregar. Então, assim, só vai crescer, só vai ter mais oportunidade aí ajudando todo mundo que tem essa dificuldade de fazer a prova da ANAC. Então, assim, as salas da ANAC hoje que fazem provas vão ser totalmente descontinuadas quando as da FGV estiverem totalmente funcionando. E aí vai depender da inauguração, do preparo de cada sala da FGV em cada estado do país. Eu vou mostrar pra vocês agora um mapa com a data do início das inscrições conforme cada estado. Dependendo do estado que você tá, dependendo de quando, do lugar que você quer fazer a prova, tem aí o início das inscrições que estão previstas, né, pra inaugurar a parceria com a FGV nessa cidade. Então, assim, a ANAC vai manter as salas dela até 31 de dezembro desse ano de 2020. Então, se você já pagou a TFAC, você pode fazer a prova da ANAC na própria ANAC até dia 31 de dezembro. Se você ainda não pagou a taxa, que é da inscrição, você pode fazer diretamente no site. Hoje, né, você pode fazer diretamente no site da FGV. Vou deixar pra vocês aqui o site e também, obviamente, o link na descrição do vídeo. Então, você clica lá, já vai direto pro site da FGV com a aba da ANAC, aquela parceria. E aí você lá pode tirar todas as dúvidas, fazer a inscrição, saber o resultado. Você vai ter um login e uma senha que você vai poder acessar lá, a data da sua prova, a inscrição da sua prova, o resultado da sua prova. Vai ser um espaço do futuro comissário. O que é igual para todo mundo é que o login é o CPF. Então, o seu login pessoal vai ser o seu CPF. Mas a senha, obviamente, é sua, totalmente sua, restrita. Então, você tem que guardar muito bem essa senha, porque no dia da prova, lá na salinha da FGV, você vai se logar no computador para fazer a prova. Você vai precisar do seu CPF e dessa senha que você usou para se cadastrar nesse site aí que tá aqui, que eu já mandei para vocês. E se por um acaso você esquecer essa senha, você vai ser desqualificado, porque vai constar como você ausente, não vai ter ninguém lá pra te ajudar a recuperar essa senha. Qualquer pessoa lá da prova não tem nenhuma autorização pra recuperar sua senha, pra te ajudar com a senha. Então, guarde muito bem essa senha, escreve no papel e leva no dia pra não ficar nervoso, ou faz uma senha geral aí, tá? Então, guarda essa dica. Então, pra fazer a inscrição, gente, é muito fácil. Você vai entrar nesse site que eu mandei pra vocês aqui, você vai na parte do site, lado esquerdo, inscrições, você vai ter dois disclaimers pra ler, né, que é a regulamentação,
cartão, algumas coisas, você tem que dar o ok lá na caixinha, continuar, entrar com o seu CPF, dar depois continuar de novo, porque vai aparecer para você umas matérias, o nome de umas matérias e uma lacuna em branco. Essa lacuna, quando você já tiver feita a prova e tiver passado nas matérias, vai estar um joinha. Se você... joinha não, um tique, né? Se você não passar, vai estar o xizinho. Enfim, agora na inscrição não vai ter nada, você só põe avançar, continuar. Aí você vai para o formulário que você vai ter que responder com todos os seus dados, tudo bonitinho ali, você já sabe como fazer, não vai ser a primeira vez, você faz tudo bonitinho ali. E aí você paga a TIFAC, né, pela GRU, que é a Guia de Recolhimento da União. A TIFAC, gente, ela vai depender da modalidade que você escolher, né? Quando você tá fazendo a inscrição, tem ali comissário, mecânico, piloto, você vai escolher comissário, e aí tem gente, por exemplo, que não passa num bloco, só vai fazer outro. Então, cada bloco de cada matéria custa R$68,21. Se eu não me engano, é o mesmo preço que é atualmente na ANAC. Então, não vai mudar essa questão de valor. Então, se você tem quatro blocos para fazer, que é normalmente o número de blocos que você faz, o iniciante faz, você vai pagar aí R$272,84, acho que 84, alguma coisa assim, que já era a taxa que você pagava na ANAC. Então, você vai pagar bonitinho, tá? E aí você vai esperar receber por e-mail a confirmação do pagamento com instrução do agendamento da prova. Pode levar a gente até 5 dias úteis, então não se desesperem. Ai, paguei, não reconheceu, onde é que foi meu dinheiro? Gente, 5 dias, esperem 5 dias. Até 5 dias você vai receber um e-mail da FGV com a ANAC falando sobre o agendamento, mas é super fácil. Você vai entrar de novo naquele site, vai se logar, vai entrar na parte de agendamento, e aí você vai escolher o local, a hora e a data da sua prova. Outra coisa muito importante, a confirmação do agendamento, ela só vai chegar no seu e-mail 7 dias antes da data. Então, por exemplo, hoje nós estamos em novembro, vai ser... que dia que tá bom? Que dia que é hoje? Finge que eu vou marcar a prova só pro mês que vem, outra data, sei lá, 7 de dezembro do mês que vem. Eu só vou receber a confirmação por e-mail desse meu agendamento no dia 1º de dezembro, ou último dia de novembro, não sei, 7 dias antes. Então também não fiquem desesperados, porque isso é protocolo. Ah, eu agendei, mas ninguém me confirmou, eu não sei, então se prepara, porque 7 dias antes você vai receber a confirmação. Outra coisa, uma vez que você recebe a confirmação, não tem como cancelar mais. Você vai ter que ir naquela data, não tem nada que você possa mudar. Se você não puder ir, você não vai perder o dinheiro. Você vai perder o dinheiro e vai ter que pagar de novo para fazer numa outra data. Legal, deu tudo certo, você recebeu a confirmação do agendamento, você vai pra tua prova. O que que acontece? Você tem que chegar lá com 30 minutos de antecedência, também como era na ANAC, isso não vai mudar. Você tem que apresentar pro oficial lá um documento com foto, ele vai confirmar, ele vai dar seu CPF, ele vai confirmar seu CPF, ver se você tá inscrito, ok, e vai te direcionar até um computador pra você fazer a sua prova. Aí você vai se logar com o seu CPF e a senha do site, não esqueça essa senha, e você vai começar a sua prova. Vai ter um reloginho em cima, não sei, canto esquerdo, canto direito, enfim, vai ter um reloginho em cima com o tempo de prova. A gente, tô gravando de frente pra janela e tá um sol agora, e tá vendo? Olha aqui, ó, se eu entrar tem muito sol, então fica um pouco mais na sombra. Então, é que eu tava falando, tava lutando aqui com o sol, são 4 blocos, 4 matérias quando você começa, né? Eu não vou entrar em detalhes porque esse vídeo não é sobre a prova em si. Mas enfim, a prova da ANAC normal, né, antes da parceria da FGV e tudo mais, era 2 horas. Então eu creio, não vi nenhum lugar, fucei bastante o site, não achei, mas creio que não vai mudar. Assim como o valor não mudou, as matérias não mudaram, creio que também seja 2 horas pra fazer a prova. O que é super tranquilo, né? Eu fiz a minha em 1 hora, ainda revisei em 1 hora. E vai continuar também as mesmas coisas, de que você pode voltar e refazer a questão, questão de múltipla escolha, com 4 opções, pode pular, depois voltar, enfim. Coisas da prova da ANAC, pra quem sabe. Quem é do meu curso, tem uma aula exclusiva só sobre a prova da ANAC, com dicas maravilhosas. Mas tem uma coisa muito importante que eu quero que vocês saibam, presta atenção. Mudou uma coisa muito chata. Porque na prova da ANAC, na própria ANAC, você dava o ok ali no computador e o computador mostrava se você tinha sido aprovado ou não, o que gera um alívio, né, meus amores? Porém, nesse módulo novo, nesse jeito novo de fazer as coisas, você não fica sabendo mais na hora. Você recebe um e-mail até 5 dias depois da prova, dizendo se você foi aprovado ou não. Porém, quando você dá o okzinho ali, ele te dá um resultado preliminar, com quantas perguntas você acertou. Então, provavelmente, você faz as suas contas aí e vê. Na prova da ANAC normal, você tem que ter um aproveitamento de pelo menos 70%, que é muito bom também. Ou seja, você pode errar 30% da prova, o que é super tranquilo.
tranquilo. Então você faz as continhas, deu 70% do número de questões? Normalmente são 20 questões por bloco, nós temos 4 blocos, são 80 questões. Então você faz aí, se você acertou X, se acertou Y, se você acha que passou ou não. Mas para comunicado oficial, por e-mail, só em 5 dias. O que eu quero falar para vocês também é o seguinte, vocês lembram da lei, da proposta de tirar o curso da NAC, de tirar a prova da NAC, que eu fiz um vídeo pra vocês e ninguém mais falou sobre o assunto? Bom, se a NAC tá investindo nessa parceria com a FGV e aumentando as salas aí pra todo mundo fazer as provas, eu duvido que eles tirem a prova da NAC. Então não sei se eles vão melhorar essa prova, se vão atualizar ela, porque desde 2005 que não atualizam a prova da NAC. Então as questões, você tem que estudar pro cursinho uma coisa, mas na hora da prova da NAC você tem que estudar o que caiu em 2005. Então é bem chato. Creio eu que talvez eles modernizem isso com esse programa do Voo Simples, né? Tomara que esteja, que torne simples também a prova da ANAC. Então isso é que eu tenho pra passar pra vocês agora, esse programa aí, dentro do programa do Voo Simples, que é a parceria da ANAC com a FGV, pra aumentar aí a localização pra fazer a prova. Então a partir do ano que vem, você vai fazer a sua prova da ANAC numa instituição da Faculdade Getúlio Vargas, tá bom? Gostou? Deixa comentários, dá like, compartilha nos grupos de estudo, compartilha com os amigos, apoia o canal pro canal continuar apoiando você, tá bom? Um beijo, obrigada por ter assistido e até sexta que vem.